14 horas da sexta-feira, dia 1º de dezembro de 2017, começa aqui mais um Salutes, um programa que visa o resgate das medicinas ancestrais, as medicinas tradicionais, como a acupuntura, que é o meu caso, a minha especialidade, mas traz também a medicina tibetana, que está vindo pouco aqui, aí um pouco de medicina ayurvédica, que virá mais vezes, sobretudo no próximo ano. Já tem algumas pessoas que eu vou trazer para falar sobre medicina ayurvédica e também as técnicas e tecnologias de ponta para a saúde, qualidade de vida e bem-estar. Entendemos aqui no programa Salutes, um conceito clássico já há 9 anos já com esse programa no ar, que a saúde, o bem-estar e a qualidade de vida é uma consciência de si próprio, é saber quem se é, o que são as suas qualidades, os seus defeitos e no processo alquímico, no forno de transformação, de transmutação interior, ser realmente quem você é. Só assim nós iremos tratar as chamadas doenças. Nós entendemos as patologias, as sintomatologias, sempre como um bom sinal. É incrível, né? A gente fala, pô, mas doença é bom, dor é boa. Quer dizer, normalmente não é, ninguém quer esse tipo de situação. Mas de fato ela é um sinalizador, é algo importante que está acontecendo para uma correção de rumo da sua própria vida. As pessoas normalmente procuram um médico alopata ou a medicina oficial ocidental, infelizmente ela foi por um veio que é a retirada de sintoma pura e simplesmente. Nós terapeutas procuramos trabalhar a causa das origens. Por isso que a gente está cada vez mais crescente essa questão dos médicos e dos terapeutas, né? Os médicos estão se tornando muitos terapeutas. Eu, como terapeuta, tendo médicos como pacientes, com muito orgulho, com muita alegria, gosto muito de atendê-los. E a gente está percebendo cada vez mais que ou a medicina volta este olhar para a busca das causas e não tratar só a sintomatologia, como realmente tem acontecido nos últimos tempos, né? Porque ela está perdendo espaço, porque as pessoas estão se informando muito. Tem o um lado positivo e o um lado negativo dessa história, sobretudo com a internet, sobretudo com a questão da vida digital. Outro dia eu recebi. Outro dia não, ontem mesmo eu recebi um WhatsApp que eu passei para todos os médicos amigos meus e acabou viralizando, né? Que hoje eu vi na Bandeirantes até o Ricardo Boechat falando, brincando lá com o José Simão e ele citou essa chamada, essa brincadeira. Diz que o médico colocou uma placa assim, falou, olha, se você já veio com um diagnóstico feito pelo Google e você quer uma segunda opinião, pergunte ao Yahoo, né? É um pouco engraçado, mas é um pouco isso. Quer dizer, seja, as pessoas hoje chegam no consultório já achando que sabem o seu diagnóstico, qual a sua patologia e o que precisa, né? Recentemente, a gente tem visto cada vez mais isso no nosso consultório, as pessoas chegando e falam, olha, eu tenho isso, eu tenho aquilo, eu preciso disso, eu preciso daquilo. É, de uma certa maneira, é legal a democratização, mas a gente precisa tomar cuidado com essa questão de autodiagnóstico, de querer se automedicar ou se autotratar. É por isso que nós existimos, tanto os médicos quanto os terapeutas. E eu acredito muito numa transformação, tanto de um quanto de outro, tanto dos médicos quanto dos terapeutas, que também precisam melhorar muito, seguramente, para que ambos trabalhem como que o Salutes propõe, estar sempre em ressonância com a própria vida. Pois bem, são 14 horas e 3 minutos e hoje nós vamos falar sobre a questão da dor, a dor nas costas, principalmente nas dor nas costas. Me pediram já há bastante tempo para que fizesse um programa sobre dor nas costas, né? Eu até coloquei uma brincadeira e agora há pouco fiz uma live, fiz uma brincadeirinha e coloquei também um post, né? Dor nas costas, que costas, né? As costas é um longo. A espinha, né, vertebral, a coluna vertebral, são 32 vértebras, né, cada uma tem uma região, cada uma tem as suas características próprias e a sintomatologia, as patologias de cada região varia muito.
Quando às vezes as pessoas chegam e acham que a acupuntura é só isso, né, para tratar dor nas costas. Obviamente que a acupuntura é muito mais do que isso. A acupuntura, de fato, é para trabalhar e transformar as pessoas. Olha a câmera, tira aqui. Para transformar e modificar as pessoas como um todo. Se a pessoa tem um problema nas costas, geralmente a gente questiona como é que ela está se posicionando diante da vida. Que tipo de peso está carregando nos ombros ou no pescoço? Está empinando muito o bumbum, né? Faz uma lordose? Está sentando direito no trabalho? Está dormindo de acordo com as posições adequadas para o melhor sono? Como é que a pessoa está andando? Como é que ela está se posicionando diante da vida? A coluna vertebral é o que faz, aliás, a diferença. Já falamos isso aqui em programas anteriores, mas é muito importante a gente repetir. A diferença que nos faz em relação aos animais, se a gente pegar, por exemplo, o macaco, que é o mais próximo do homem, por exemplo, ou o próprio porco, né, que tem muita ligação do corpo com do corpo metabólico e orgânico do porco com o homem, a gente vai perceber que a única coisa de 99,9% do DNA praticamente é igual, mas esse 0,01% é tudo de diferente. E esse tudo de diferente está principalmente na consciência, porque os animais não têm essa construção do ego enquanto indivíduo, né? O que a gente chama é de espírito grupo, né? São vários grupos, as matilhas formam um ego só, não tem um indivíduo. E eles não têm a consciência, eles não têm a finitude, não têm essa ideia de que um dia vai morrer como o homem tem. Não tem a ideia de que ele é algo separado do grupo. Isso é muito diferente. Estudiosos apontam, escolas místicas, esotéricas, e apontam coisas muito interessantes, que o que faz com que essa consciência do homem ocorra é a coluna vertebral vertical à linha do solo. Os animais normalmente têm a coluna vertebral paralela ao solo, né? Paralela ao solo e paralela ao céu. E o homem tem a coluna vertebral em vertical, formando um ângulo de 90 graus em relação ao solo e também em relação ao céu, né? Recebendo do cosmos para o cérebro as influências celestes e pegando dos pés as energias terrestres, enquanto o animal tem a coluna vertebral horizontal, enquanto o homem tem vertical. Isso quer dizer que muda tudo, né? Muda tudo, muda a postura, a correlação de forças, o peso da cabeça, o peso do abdômen, o peso da barriga, os órgãos, como é que eles se distribuem dentro da caixa torácica. Então, todo problema na coluna também se reflete em vários órgãos. Tem a quiropraxia, que trabalha exatamente com isso, a massoterapia, a osteopatia, trabalha com as questões dos ossos e da posição dos ossos e a saúde dos órgãos. Obviamente que na coluna tem todo o sistema nervoso como um chicote do carro, né? Que é um cabo de elétrico que sai os fios para bateria, para lanterna, para o acendedor, para o limpador de para-brisa, para o rádio, etc. Também na coluna vertebral também corre esse sistema nervoso central, onde saem os vários nervos aferentes e eferentes, né? Os que saem e os que entram para esse sistema nervoso central. E a coluna vertebral é absolutamente... Isso aí chega a ser uma redundância, né? Mas ela é praticamente o centro nervoso de todo o corpo. Então hoje nós vamos falar então sobre dores nas costas e que costas. Então eu peço para o Xereque colocar o nosso computador no ar, que a gente vai começar com uma exposição de slides. Dor nas costas e a pergunta: que costas? Aqui nós temos uma definição tradicional do que é dor. Em medicina, é uma sensação penosa, desagradável, produzida pela excitação de terminações nervosas sensíveis a esses estímulos. Classificada de acordo com o seu local. Nós estávamos falando local, a região da coluna, né? O tipo de dor, intensidade, a periodicidade, difusão e caráter. Definição clássica da dor, segundo a Sociedade Brasileira para Estudo da Dor. É uma experiência sensitiva e emocional, desagradável, associada ou relacionada à lesão real ou potencial dos tecidos. Cada indivíduo aprende a utilizar esse termo através das suas experiências
anteriores. Dr. Manuel Jacobsen Teixeira, professor de Neurologia da Faculdade de Medicina da USP, fala o seguinte, que ela está crescente a dor crônica, talvez em decorrência de alguns fatos como novos hábitos de vida, maior longevidade, prolongamento de sobrevida dos doentes com afecções clínicas, modificações do ambiente, reconhecimento de novos quadros dolorosos e da aplicação de novos conceitos. Tudo isso gera estresse físico e emocional para os doentes e aos cuidadores. E a dor é razão de fardo econômico e social para a sociedade. Voltando um pouco aqui, Gerek, em relação a essa dor crônica, a gente tem, como a gente estava dizendo na abertura do programa, né? Essa dor crônica é mais ou menos admitir a própria falência do tratamento, né? Porque a dor começa como uma dor aguda, indicando que alguma coisa não vai bem na vida do indivíduo. Pode ser inclusive a postura em relação à vida, né? Que pode dar as afecções em relação às estruturas ósseas, né? E se você não tira a causa, se você não promove a autocura do paciente, né? Porque o paciente tem que se transformar para se curar, para tirar aquela patologia da sua própria vida, ou se fica tomando apenas analgésico, que tira apenas os sintomas, você cronifica o problema. E ao cronificar o problema, você faliu, né? O teu tratamento não deu resultado. Vamos voltar aqui para o nosso PowerPoint com classificações do que é cada uma das dores. A dor aguda ameaça a integridade, é um sintoma de alerta, é aquele primeiro sintoma, aquela dor rápida que dá e apresenta algum problema. Geralmente tem uma fisiologia bem estabelecida, ou seja, a causa. Se eu tenho uma fisiologia bem estabelecida, eu sei a causa e eu preciso trabalhar esta causa. Classicamente, fala-se que pode gerar atitudes de fuga, proteção, busca de apoio, medo e ansiedade, ou seja, o primeiro estado do que a gente chama do estresse. A dor aguda pode estar relacionada a causas traumáticas, traumas, tombos, caídas, etc. Processos inflamatórios, aí sim a gente precisa entender o que eu havia falado, de que algo não vai bem na vida do indivíduo, porque se a inflamação é uma indicação de que algo não vai bem na vida do indivíduo. Pode ser uma infecção ou pós-cirúrgico, ou uma doença crônica. De novo, a chamada crônica. Como é que se dá o controle, segundo a medicina? Após eliminação do agente causal. Ou seja, nós temos que trabalhar com a eliminação da causa do problema. As dores não devem ultrapassar 3 meses. Imagina, 3 meses para mim é algo surreal, né? Não deve passar 2 semanas. Principalmente se faz uma sessão de acupuntura, em 1 semana a gente geralmente consegue aliviar bastante a sintomatologia, mas como eu disse, não tratando as causas. Esse período é muito pouco para tratar a causa. Geralmente a dor cessa após a eliminação do agente causal, ou seja, da causa. Quando a dor aguda persiste, altera o funcionamento do sistema nervoso e pode ser responsável pela cronicidade dos sintomas. E aí vem a definição da dor crônica. É aquela que persiste além do prazo previsto, que falou aí, cerca de 3 meses, que para mim já é muito crônico isso. Para a cura da lesão ou associada às afecções crônicas. Uma dor crônica perde a função de alerta da preservação. E quando não controlada, pode gerar uma série de quadros patológicos. Voltando, Xerex, pausa para a aguinha. Ou seja, essa definição aqui é bastante interessante, porque vai de encontro ao que a gente fala, né? Você tem uma dor aguda porque ela está alertando que algo não vai bem na tua vida. Está acontecendo algum problema. E não é só a dor, pode ser um processo inflamatório, onde as produções de ocitocina, principalmente, indica que tem algum problema ali. Então, há um processo inflamatório que é para falar assim, olha, para, precisa cuidar disso. A inflamação serve para isso. É um alerta, toca um alarme, você fala, estou com um problema neste local, nesta região, nesta parte do corpo. Preste atenção, tem um problema. O anti-inflamatório, e eu não estou dizendo aqui que não se deve tomar anti-inflamatórios,
Mas o anti-inflamatório, porque você está com dor, você vai tomar um anti-inflamatório só porque você quer, sem consultar um terapeuta ou um médico, você vai tirar esse alarme e sem resolver o problema da causa, como estamos dizendo aqui. Né? Inclusive, às vezes, até algumas condutas, tanto médicas quanto de terapeutas, visam essa ideia de simplesmente tirar a sintomatologia e não tratar a causa. Aliás, esta também foi uma das... de algumas alertas que alguns médicos fazem, os ortopedistas inclusive, que falam assim, ah, você faz acupuntura, mascara o sintoma. Porque a acupuntura tem realmente ela, uma liberação de opioides, de neurotransmissores, você causa uma analgesia, não chega a ser uma analgesia, mas você tira a dor, tá? Você consegue retirar a dor por conta da aplicação da acupuntura, e aí o médico fala, bom, agora mascarou o sintoma. Eu preciso fazer umas avaliações e mascarou o sintoma. Ele está correto diante desta situação? Sim, está correto. A alegação que o médico faz que a acupuntura pode mascarar sintomas está correta. Por outro lado, eu como acupunturista, como terapeuta neural, tratando qualquer patologia músculo-esquelética, peço para o paciente, antes de vir à sessão, não tomar nem anti-inflamatório, nem analgésicos, porque ambos também mascaram a sintomatologia e eu preciso saber como é que está a sintomatologia para tratar adequadamente com a acupuntura, com a terapia neural, com massagem, com quiropraxia e etc. Eu preciso saber qual que é o trajeto da dor, onde ela se localiza, se ela é ligada ao tendão, se ela é mais ligada às fibras musculares, qual o meridiano que está passando por ali, e se ela toma um anti-inflamatório ou um analgésico, ambos também vão mascarar o que a gente chama da dor, né? Vamos lá, a dor crônica, ela é responsável por uma série de sintomatologias em outros problemas, inclusive emocionais, como a ansiedade, pode ocasionar também depressão, choro, comportamentos disfuncionais que dificultam a reabilitação, levando o indivíduo a uma importante incapacidade e perda da qualidade de vida. Além disso, mais do que um sintoma, a dor crônica também torna a doença e o seu controle como objetivo primordial do tratamento. Dor nas costas. Todo mundo fala, levantei com dor nas costas, eu estou com dor nas costas. Agora, para saber o que é dor nas costas, a gente primeiro precisa conhecer a origem dessa dor. E a maior parte acredita que as dores nas costas ou a dor na coluna são a mesma coisa. Na verdade, existe muita diferença entre elas. Volta aqui um pouco, Xerec. Enquanto vocês estão me vendo aqui, eu vou dar uma navegada para saber se eu tenho perguntas ou comentários para as pessoas que estão assistindo. É o nosso programa. Estão curtindo, muitas pessoas estão curtindo, enfim. Marco Raimundo do Nascimento. Baldão, o que é síndrome do piriforme? Raimundo, piriforme é um músculo que... Aí já sai um pouco da pauta do nosso programa, porque na verdade o piriforme é um grande músculo que é no quadril para as pernas, com o ciático. E o piriforme é um dos mais difíceis de trabalhar. Porque ele tem um encolhimento, é exemplo do que acontece com o ciático, que a gente vai ver o ciático, a gente vai ver assim, mas o piriforme, ele é um músculo ligado às pernas, mais a parte anterior das pernas, tá? Essa é a pergunta do Raimundo do Nascimento. Marília Coelho também está aqui, Botares Baldan, Eide Coelho... Otávio Luz, esses dias tive uma dor violenta, tipo torcicolo, aparentemente que afetou até o músculo escaleno, com certeza, tirando sua estabilidade para contrair. Fiquei mais travado e dolorido do que nunca. Otávio, eu já falei isso na abertura do nosso programa e na live também, sabe? Às vezes a pessoa dorme, acorda, levanta assim, né? Fala assim, nossa, hoje eu dormi mal e acordei com torcicolo. Na verdade, esse torcicolo demora 10 a 15 dias. O corpo vai começando a reclamar, vai reclamar. Mas a gente toma café, a gente corre para um lado, a gente corre para o outro, se preocupa com não sei o quê, e a gente não volta para a gente.
Né? A gente está sempre na busca do externo, então a gente está longe do nosso interno. Nós, como terapeuta, dentro do nosso caminho de tratar, a gente faz sempre a pessoa voltar à própria casa. Sempre voltar a ela mesma. Gostou dessa, James? Boa, né? James Brown assumiu o lugar do Xerec. Ele está mastigando lá, não para. Não posso falar o que ele está falando para mim aqui. É proibido para menores. Então, essa dor cervical, na verdade, ela demora de 10 a 15 dias para ser produzida. Então, não é assim que você acordou com o torcicolo. Quando vem aquele afeto, aquela dor aguda, é porque tem 10, 15 dias que você está torto. É importante você perceber o que está pesando no teu cérebro, o que está mudando na tua vida, o que você não está aceitando direito nela. Isso aqui é uma coisa importante a gente avaliar. Obviamente que eu indico acupuntura, terapia neural, tem pilates, que é muito interessante, desde que você seja muito bem orientado, viu, Time? Tem tudo isso que a gente precisa avaliar junto para poder chegar um pouco de um diagnóstico um pouco mais próximo. James Brown, vamos colocar meu computador no ar. Dor nas costas. A maior parte das pessoas acredita que dores nas costas e dores na coluna são a mesma coisa, porém existem muitas diferenças entre ambas. Para começar, vamos colocar a apresentação de slide do slide atual, obviamente. É isso aí. James Brown Edwards. James Edwards Brown. Antes de tudo, vamos começar a localização das vértebras, né, em cada uma no nosso corpo. A cervical é onde ocorre aí o torcicolo, chamado torcicolo, ou a cervical braquialgia. Exatamente, pode ocorrer para o ombro, sim. Geralmente, quando ocorre para o ombro, a pessoa está dormindo erradamente. E que meridiano passa por aí? Intestino delgado, James Brown. Então, quando há dor, inclusive no ombro, ligado à cervical, o que, que você não está absorvendo, tanto alimentarmente, né, como essa garfada de arroz e feijão que você deu agora, quanto uma, por exemplo, uma indigestão? O que está acontecendo na tua vida que você não está engolindo direito? Falaram alguma coisa? Seu chefe falou alguma coisa que não te agradou? Alguma coisa no seu relacionamento não está te agradando? Enfim. Torácica. A relação do tórax está muito ligada para você. A gente avalia, né? Quais são os órgãos que estão nessa região do tórax? Coração, pulmões e rins. Medicina chinesa. Coração, a sede do Shen. Pulmões, na ligação à tristeza, e rins ligado ao medo. Medo também está ligado ao lombar também, né? A lombar também está ligado aos rins, e a região pélvica ligado também aos genitais e à sexualidade. Veja bem. E aí sim, nós estamos aí com a numeração das vértebras e as suas devidas localizações. Mas vejam vocês que essas curvas do lado direito do seu monitor indicam as curvas naturais, tá? Porque a coluna não tem que ser retinha, como se fosse um cabo de vassoura, né? Como se fosse um pedestal. Não, ela tem as suas curvas naturais. Então tem as cervicais C1, C2, C3, C4, C5, C6 e C7. Aí depois vem as torácicas, de T1 até a T12, são 12 torácicas. Depois tem 5 lombares. E tem a cauda equina, ou chamado o cóccix e os ossos do sacro. Aqui nós temos uma visão diferente um pouco da coluna para a gente ver como é que são as apófises, né? As colunas cervicais, torácicas, lombares e o sacro. O sacro é como se fosse um triângulo, vejam só. E tem todas essas curvas aí que são normalmente, como eu disse, naturais. Aqui é mais uma localização. Gostei disso, James Brown. Tá aprendendo. É nóis. Cervical, torácica, lombar e as sacro e coxigíneas, né? Ou coxigianas, né? Aí tem as patologias aqui do lado esquerdo para cima, assim. Não, para cima.
Isso, aprendi. É que por aqui, né, a gente mora, né, pra cá. Isso, lá embaixo, lá do outro lado. Minha mão não vai pro quadro, ó. Lá do outro lado tem já as patologias, né, que a gente chama lordose, cifose, as lordoses lombares, as cervicais e a cifose também ligadas ao sacro coxiano. Bom, aí está a nossa famosa coluna já com toda a estrutura muscular, né? Tem a linha nucal, os processos espinhosos cervicais, aí tem os grandes músculos, né? Os estenoides, o esplênio, o levantador da escápula, a própria escápula, o supraespinhal, enfim, tem toda essa estrutura muscular que a gente normalmente leva em consideração quando a pessoa traz uma dor, para a gente ver se tem alguma compressão de vértebra, principalmente compressões de vértebra, que a gente percebe na mão, a gente consegue soltar com agulha, fazer manobras para ter uma soltura e uma desinflamação local. Dor lombar, essa é a campeã, né? Cada vez mais frequente, elas afetam não somente pessoas com mais idade. O público mais jovem, crianças, adolescentes, também manifestam queixas recorrentes. Nem sempre essa dor implica em problema grave e está geralmente ligada, geralmente ela é ocasionada por uma questão de postura, postural, principalmente videogame, né? Tem problema de cervical, né? Problemas de ficar jogado no sofá, problemas na escola, né? Vendo sempre questão de posturas, né? Principalmente celular. São geralmente dores musculares com tensões ou lesões que podem ser responsáveis pelo início da dor. Pode ser ocasionada por trabalhos repetitivos, celulares, iPad, computadores ou aqueles que exigem esforço físico muito intenso. E se for repetitivo, aquela famosa tendinite ou aler, né? Tem uma época que todo mundo fala aler, todo mundo estamos com ler, que é lesões por esforço repetitivo. Digitação no computador, né? Ou mesmo trabalhos mais pesados, como picareta, enfim, coisas de direção, como é que você senta para dirigir, que tipo de veículo você dirige e etc. Nesses casos, a dor sinaliza sobrecarga que compromete a região. Aqui, novamente, a localização das vértebras está vazando. Cervical, lombar e torácica, que é aqui os problemas, primeiros problemas que a gente vai começar a tratar, tá? A escoliose, quando a coluna faz uma espécie de S, que é essa primeira aqui à esquerda, aprendi, James. Essa primeira esquerda aqui. Em segundo, a hipercifose, quando a coluna faz um, assim, na horizontal, se você olhar de lado, ela faz uma curvatura, e a hiperlordose com o levantamento do bumbum. As crianças, algumas adolescentes, para mostrar um bumbum mais proeminente, né, normalmente podem sofrer esse tipo de lordose. Aqui estão as imagens para a gente identificar de uma maneira melhor, né, as posturas e as hiperlordoses, né, cifose, tanto na lombar, na torácica, quanto na cervical. Enquanto que a postura mais correta é a última desse quadro aí, né? Tem esse cabo de vassoura, mas a coluna tem essas curvaturas consideradas normais. Aqui é uma imagem para identificar a lordose na lombar, principalmente na lombar, chegando aí já nas torácicas. Vamos lá, vamos agora tratar de cada um dos tipos. Hiperlordose normal, essa primeira coluna aqui, desse indivíduo, tá, a primeira coluna, essa ossatura tem uma curvatura normal, e a segunda imagem, a segunda de lá, está mostrando uma curvatura muito mais acentuada na área lombar, que define a hiperlordose lombar. Aí a lordose lombar, né? Lordose normal, esse primeiro quadro, e a hiperlordose, quando a curvatura é muito mais aprofundada. Para identificar, a gente vai agora começar a analisar as vértebras, né? Vários pontos de vista, nós vamos ver inclusive aqui algumas radiografias, algumas ressonâncias magnéticas, para ver como é que a gente consegue avaliar, e você inclusive avaliar o teu
teu próprio exame, sem, como eu disse no começo, achar que você vai fazer o diagnóstico, né? É importante você olhar, eu explico para os pacientes que me levam os exames, a gente sempre analisa os exames conjuntamente. É importante levar o exame para a gente avaliar. Não é imprescindível, porque a gente vai na mão, a gente vai apalpando, a gente vai vendo onde percorre as dores. É óbvio que o exame, a imagem, a gente consegue perceber a gravidade do problema muito maior do que só o toque. Então, aqui a primeira lado, a imagem aqui do lado esquerdo é o processo transverso e as vértebras L1 a L5, já pegando a S1 lá embaixo. Vista de trás e uma visão lateral. Esse amarelo com os canículos é o sistema nervoso central, tem o processo espinhoso, né? E esses vasos verdinhos aí são os nervos aferentes e eferentes da coluna vertebral. Maravilhosa, né? A coluna vertebral é algo que a gente não cansa de estudar e é uma coisa muito bacana. Então aqui a primeira imagem é a localização da L3, L4 e L5 na região lombar. Aqui tem no meio tem o processo todo espinhoso, os nervos espinhais. E à direita, as vértebras do ponto de vista sagital. Hiperlordose pode acontecer. Nossa, está muito seco aqui, viu? Quando as mulheres engravidam por causa do peso do feto, como essa imagem que está aí, da mulher grávida, em que a protuberância, né, o peso do feto, faz com que a lombar possa se deslocar mais para frente, ocasionando a hiperlordose, que nesse caso é momentânea. Famosa hérnia de disco. Bota aqui só para mim, por favor, um pouquinho. Enquanto isso, eu vou ver se temos comentários aqui nas nossas páginas. Isabel Cristina, Conceição Cavallari. Outras duas pessoas estão curtindo aqui. Patrícia Mesquita curtindo o nosso programa. Sejam todos bem-vindos. Isabel Cristina, Otávio Luiz. Naor da Rocha, Conceição Cavallari Silva. Muito grato aí pela participação. Tem mais 14 pessoas acompanhando o nosso programa. Eu não sei, eu tenho que ficar andando nas páginas, porque eu não sei aonde que as pessoas fazem comentários. Precisamos resolver isso, viu, James Brown? James Brown já fugiu, né? Mas enfim, de qualquer maneira, a gente precisa localizar uma página para poder ver todos os comentários. Bom, voltando então à nossa apresentação. Todo mundo, a hérnia de disco é uma das patologias mais comuns que ocorrem, que afetam a grande maioria das pessoas, né, que tem problemas de coluna. Na verdade, o que é uma hérnia de disco? Primeiro a gente precisa saber o que é o disco e como é que esse processo de hérnia acontece. Então vamos... Apresentação do slide atual. Vamos voltar para meu computador aqui, Xerec. Hérnia de disco. O disco, na verdade, é um tecido cartilaginoso, onde está aqui esse vermelhinho aqui. O disco, ele é, bom, olhando em cima, estão os cinzinhos, os azuis aqui, onde eu estou com o cursor, não sei se dá para você acompanhar no seu computador. É o disco normal. Esses dois aqui estão normais. De baixo está um pouco normal. Aqui já está com uma pressão e esse vermelho está com hérnia, um processo de hérnia, onde teve um esmagamento desse disco e ele pula para fora da vértebra, tá? Do lado direito, a gente vê um disco normal e aí quando esse disco ele estoura, né, ele começa a ter um processo de hérnia e ele começa a vazar, como se ele vazasse de um cano, né? Ele teria que estar uma água num cano, como se tivesse um furo e essa gelatina sai, começa a vazar de dentro da sua... Aqui dá para ver melhor, olha, tem uma degeneração discal, aqui o disco está aqui, está tendo uma degeneração, aqui é uma protusão,
Aqui o que a gente chama de um disco extruso ou extrusa, e aqui já é um sequestro, tá? Onde há, o disco ele já está rompido e tem um processo de hérnia. Vamos seguir que dá para ver melhor. Aqui é um processo, bom, aqui já na verdade já é um pouco de escoliose, mas aqui dá para ver bem uma hérnia de disco, onde está essa linha vermelha do lado direito. Esses dois toques vermelhos são duas hérnias. Esta aqui principalmente, olha, não sei se vocês vão acompanhar, você descendo, é primeira, segunda, estão todos os discos preservados, ó. Descendo da figura da direita, um, dois discos, três, quatro, cinco, o sexto disco está com uma protrusão aqui, ó, tá vendo? E já está pressionando a medula aqui. Aqui já é um processo doloroso, tá vendo? E aqui também, tem duas hérnias. Mas tem mais aqui, olha aqui, outras imagens que dá para ver normal. Aqui, ó, os discos normais do lado direito, olha o disco aqui bonitinho, bonitinho dentro da coluna vertebral. E aqui o canal espinhal, tá certo? Esse lado aqui do lado direito, a figura 2, aqui embaixo a hérnia de disco, onde o disco saiu da sua linha normal, que seria isto aqui, acompanhando a linha dos ossos, está pressionando o sistema nervoso ou o canal espinhal. Essa é a chamada hérnia de disco. Olha outra imagem bastante interessante e forte aqui, nessa hérnia bem grande, tá? E a pressão aqui sobre o canal espinhal, a medula, está muito intensa. O paciente deve estar com muita dor por conta desta hérnia de disco que está pressionando a medula nessas duas imagens, tanto da direita quanto da esquerda. Aqui novamente, mais duas imagens próximas daquilo que a gente já passou, mas para o teleinternauta imaginar e ver com calma o processo de hérnia. Este aqui, essas duas manchas vermelhas aqui, dois sinais vermelhos, e aqui, olha, já produzindo uma inflamação e comprimindo a raiz nervosa, tá? Do lado esquerdo está um disco normal, e aqui já a compressão, né? Tipo da dor que pode dar correndo para os pés, correndo para as pernas, correndo para os braços, tá? O processo, quando fala, ah, eu estou com uma dor nas costas, que se irradia para os braços ou para as pernas, é quando já começa a ter uma compressão da raiz nervosa das terminações. Aqui uma imagem mais ampliada, com o disco normal à sua esquerda, com a hérnia de disco do seu lado direito e a compressão do nervo e da raiz nervosa da medula do lado direito. Aqui uma imagem de exames, né? De uma ressonância. E aqui a gente está vendo aqui, ó, de baixo, primeira, segunda, terceira, entre a terceira e a quarta vértebra na S1. Está vendo aqui esse processo de hérnia aqui bem protuberante, pressionando a medula. As três imagens indicando a compressão do sistema nervoso central por conta da hérnia. Isso que ocasiona a dor. Voltando aqui, Xereque, deixa eu dar uma olhadinha aqui como é que está a nossa audiência e se tem perguntas. Muitas pessoas, Alex Marques curtindo, Raimundo do Nascimento, a Ed Baldan, Natália de Oliveira, Luana Paz, Silmara Simões, Felipe, Érica Iwanaga, eu acho que é isso, e Alex Marques também. Sejam todos bem-vindos. Na minha página não consegui... Você marcou minha página pessoal? Não, né? Não consegue, né? A pessoal não consegue, né? Deixa eu ver a caixa de entrada. Bom, essa hérnia de disco, então, acho que ficou bem interessante, né? A gente percebeu já o que é um disco, que é uma estrutura gelatinosa entre uma vértebra e outra,
em que ela pode extrusar por conta de batidas, a pessoa cai, né, com o bumbum no chão, isso é muito perigoso, porque pode ocasionar acidentes, né, acidentes de carro, acidentes de moto, pode esses movimentos muito bruscos, e também o desgaste e a postura também longamente sem tratar vai acabar dando problemas de hérnia, né? E aí a gente começa a ter problemas meio sérios para a gente tratar. Voltando ao nosso computador, Xerec. Xerec voltou. Então, aqui nessas três imagens, estamos vendo aqui, né, na terceira vértebra aqui, a hérnia, hérnia e hérnia, ok? Aqui mais imagens também de ressonância magnética. Olha só o tamanho desta hérnia aqui, pessoal. Olha como está pressionando a coluna, o sistema nervoso central, que é essa faixa mais clara aqui, tá? Como se fosse um túnel. Esse é o sistema nervoso central. Aqui são os discos normais, em que não tem nenhum tipo de compressão. E aqui a hérnia, nesse preto aqui saltado, pressionando esse canal que é a medula. Nessa imagem aqui do lado direito também é a mesma coisa, tá? O processo de hérnia pressionando o sistema central. Olha aqui, agora está mais fácil. L5-S1, entre a L5 e a S1, tem onde está essa seta vermelha aqui, está o processo de hérnia bastante proeminente. Bom, hoje agora nós vamos falar do nervo ciático, né? Porque muitas pessoas, volta aqui, Xerec. Muitas pessoas chegam no consultório e falam: ah, estou com dor no nervo ciático. E às vezes não é ciático, às vezes é só algum problema ligado ao músculo da perna mesmo, né? Ou algum nervo ligado à perna. O ciático é um grande nervo que começa na coluna e passa por trás do bumbum e corre praticamente até quase o pé. Tem uma maneira muito simples de a gente achar que se é o ciático ou não. Tem uma manobra de Rolfing. A gente coloca o paciente deitado de barriga para baixo, e aí a gente vai bem no centro do bumbum com o cotovelo, que é uma manobra de Rolfing, e aperta, né, faz uma compressão bem forte, bem no centro. Se essa dor, é uma dor que geralmente dói, porque essa região ela é bem enervada, mas se você apertar e essa dor correr para a perna, e uma dor muito aguda, o nervo ciático está inflamado. Geralmente ele pode inflamar por posturas, por excesso de esforço físico, algum movimento errado, e ele pode chamar o que pode acontecer o que a gente chama de encurtamento, encurtamento do ciático. Com a idade, com o passar do tempo, os nervos não utilizados eles vão encurtando, eles vão ficando mais curtos. Só que você continua fazendo os movimentos que você sempre fez. Quando o ciático está encurtando e você faz um grande movimento em sentido contrário, ele está encurtando e você o estica, acontece o quê? O processo chamado que a gente chamou de inflamação. Ocitocina e outras neurotransmissores vão para o local, tipo assim, olha, para porque está inflamado. O negócio aqui tem que ficar quieto. E aí dá uma dor muito grande. É o que a gente vai mostrar agora no nosso próximo slide, Xerec. Nesse primeiro slide em cima, a gente vê que o nervo ciático ele começa na coluna vertebral, sobretudo nas lombares e próximas já às coxigenas, desce por trás da perna, passa por trás do joelho e se ramifica na canela, chegando até o pé. Na outra imagem mostra nessa cor amarela o nervo ciático passando inclusive atrás do joelho, que é um ponto bastante importante para a gente tratar com acupuntura. É o chamado B54, ponto bexiga 54. Ele fica bem atrás do joelho e a gente utiliza muito esse ponto para tratamento dos nervos ciáticos. Bom, aqui agora a gente tem uma coluna com escoliose do lado esquerdo, enquanto na do direito, da de cima, é uma coluna normal. E a do lado esquerdo a lombo com escoliose. Embaixo a mesma coisa, uma outra escoliose de um lado e de outro, mostrando praticamente essa formação de um S na coluna, né? Parece que é um S, a coluna se transforma
num S. Aqui a coluna vertebral normal e no desenho com a escoliose, a gente fala, pô, mas será que isso é possível? E aqui nós temos um exame de imagem mostrando uma coluna com escoliose bastante importante, né? Bastante evidente. É um S bem importante na coluna vertebral. Chamado bico de papagaio, osteófito. Essa é uma outra patologia comum que as pessoas falam. Ah, bico de papagaio, bico de papagaio. Volta aqui um pouquinho, Xereca. Bico de papagaio. Os ossos, o sistema osteofitário, né? Os ossos do nosso corpo, eles são estruturas vivas, na verdade. Nós, as pessoas leigas, acham que o osso é uma coisa estável, né? Que não se mexe. Não, o osso é uma coisa viva. É obviamente que ela dá toda a estrutura, ela é rígida, mas ela é viva. Ela tem movimento, ela cresce, ela... Enfim, é uma estrutura viva. Quando a pessoa pisa muito errado, ela tem calcificação na sola do pé, o que a gente chama de esporão de calcâneo. O que é o esporão de calcâneo? É uma calcificação de uma pessoa que fez determinados movimentos e que acabou tendo um acúmulo de cálcio naquela região. O bico de papagaio é a mesma coisa. Tem uma calcificação entre um disco e outro, né? Entre um disco e outro, tem uma calcificação na ponta, que forma como se fosse um bico, né? uma cunha, como se fosse um bico de papagaio. E isso pode ocasionar compressão de vértebra. Vamos voltar ao computador que eu mostro melhor isso que eu estou falando. Aonde está essa bolinha vermelha que é chamada bico de papagaio? Aqui teve uma calcificação, olha. Parece um alicate aqui, né? Cresceu o osso aqui embaixo e cresceu o osso em cima também. Aqui é o disco normal embaixo. E cresceu aqui, calcificou mais aqui e aqui, ocasionando o chamado bico de papagaio. Tem uma degeneração discal e aqui embaixo o bico de papagaio. Esse calo ósseo que está embaixo, comparado com o de cima, não tem calo. Mas o de baixo tem um calo ósseo aqui, que é chamado o bico de papagaio, com a degeneração do disco. Aqui estão as imagens mostrando os desenhos. O B tem uma degeneração discal importante, no A, a formação do bico de papagaio. Notem que no A tem uma degeneração de disco, mas não tem bico de papagaio. No B, mas no A tem a degeneração discal, também acompanhada do disco, do bico de papagaio. Bom, artrose com desidratação dos discos, né, do normal do lado esquerdo e do lado direito com o osteófito, que é chamado bico de papagaio, tá vendo? Todas as vértebras aqui tem bico de papagaio. Aqui dá para ver bem. Os discos normais, ele acompanha os discos, os ossos, e o chamado osteófito, com esses biquinhos na ponta dos discos desidratados e a calcificação. Elas costumam também dar processos doloridos. Outro problema que dá, pessoal, esse aqui é mais difícil de tratar, são as estenoses, onde há processo de calcificação muito grande e pode, inclusive, ter comprometimento do sistema nervoso central. Nós estamos vendo aqui L5, L4, disco absolutamente normal, na L3 já tem uma hérnia, então estenose, que é a compressão do sistema nervoso central. O resto está praticamente normal nessa radiografia aqui, nessa tomografia, nessa ressonância, na verdade. Então, na L3, L4 já tem uma estenose que pode ser anterior ou posterior. Olha aqui, dá para ver melhor um desenho onde tem uma estenose grande, tá? Uma compressão grande do sistema nervoso central, que é esse túnel amarelo e vermelho aqui. O vermelho está porque está inflamado, tá? O amarelo seria a cor normal do sistema nervoso central, tanto em cima quanto embaixo. E o vermelho é o sistema nervoso central com inflamação. Aqui uma visão, é um corte, né, bastante interessante, de cima para baixo, onde você vê um disco normal e com a estenose comprimindo essas margens escuras do lado direito,
essa flechinha do canal espinhal demonstra que tem compressão do sistema nervoso central, que deve ser um túnel normal do lado esquerdo e já com compressão nas laterais do, na ilustração do lado direito. Aqui são, é uma estrutura que mostra, a imagem que mostra a hérnia de disco aqui nos canais com a estenose, com a compressão de vértebra. E aqui é um corte que a gente vê de cima para baixo no, na medula como é que ela está tendo a compressão da estenose. Aqui a medula, onde está essa flecha branca da imagem à direita, deveria estar praticamente mais arredondada com a medula livre. Entretanto, esses canais aqui estão comprimindo a medula, o que ocasiona dor e processos até que pode atrapalhar até o movimento. Volta aqui um pouquinho, Xerec. Temos 10 minutos. Olga Lima, tenho dor nas costas. Mas que dor, Olga? Precisava dizer aonde, né? Nessa altura. Você já sabe agora o que, que é cervical, o que, que é lombar, o que, que é torácica, né? Para a gente identificar e saber que tipo de problema pode estar ocorrendo, né? Voltando à nossa imagem, Xerec, nós vamos falar agora da hipercifose. Nós temos uma curvatura normal da coluna na área torácica e pode ter uma hipercifose, quando a cabeça se torna mais pesada. Aqui a lombar faz esse tipo de movimento, né? Aqui lombar, torácica e a cabeça, como se fosse um S olhando de lado, né? Um S. Pode colocar nossa máquina no ar, Xerec, por gentileza? Então aí está normal e a hipercifose, como eu disse, né? Na visão lateral parece que forma um S, né? Normal, ele tem uma curvatura normal, mas quando ela é super ampliada, né? Essa curvatura é maior, ela forma essa hipercifose. Aqui está o desenho, né? Das colunas normais e quando acontece a hipercifose, né? Ela tem uma curvatura muito além do normal. Bom, espondilite anquilosante já é um problema muito mais sério, onde há praticamente uma fusão, né, por conta das calcificações entre as vértebras e inflamando os discos. Do lado esquerdo nós temos uma coluna normal, do meio com uma espondilite anquilosante inicial, né, com inflamação dos discos e crescimento dos ossos, comprimindo os discos. E no caso da direita, na última ilustração da direita, há praticamente fusão dos ossos das vértebras com compressão dos discos internamente. É como se fechassem uma panela de pressão aqui. Essa área fica toda inflamada e é muito complicado de tratar. Espondilite anquilosante realmente é muito complicado de tratar. No começo a coluna pode começar a inflamar e quando ocorre a fusão, olha só o efeito que acontece com o indivíduo. Eu conheço pessoas que têm esse tipo de problema. Realmente é muito complicado de tratar depois de instalado, tá? A região lombar e o saco fica praticamente normal e aí depois ela aparece a compressão por conta da espondilite, formando que a pessoa vai com a cabeça para frente, né, praticamente para frente, e forçando inclusive a cervical para que ela possa ficar com a cabeça olhando para frente. Bom, agora nós vamos falar um pouco. Nós temos quanto tempo, Xerec? 5? Bom, nós vamos falar um pouco de osteoporose, né? Do lado direito aí nessa imagem nós estamos vendo já um osso com osteoporose, com uns buracos bem mais evidentes, como vocês podem ver, e uma estrutura do osso normal do lado direito.
Como eu disse, né, o osso ele tem uma camada mais rígida, mas por dentro ele é todo poroso. E ele é, como eu disse, uma estrutura viva do nosso organismo. Ele está em constante mutação. Inclusive, a chamada osteopenia é o osso que tem, tá entortado, né? Ele é um osso que está fora do seu padrão de localização. Aqui também a gente já vê um osso normal, do ponto de vista da substância mesmo, né? Da porosidade. O primeiro desenho, tirando uma articulação coxa femoral, a gente vê o osso normal aí no meio e a osteoporose já instalada nessa imagem da direita, a última imagem, o último desenho. A gente percebe que os buraquinhos, né, esses espaços ocos dentro do osso, eles estão muito maiores do que essa imagem do meio que tem os ossos normais. Tratamento cirúrgico. Normalmente se faz, eu conheço a artrodese, né, que na verdade se coloca um pino entre uma vértebra e outra para separar o disco que está lesado. Essa imagem mostra, são dois pinos, né, ligados na vértebra superior e inferior, e um espaçamento. E aí para segurar essas duas vértebras, tem um outro ferro que faz essa imagem, como vocês estão vendo, né? Se separa, coloca como se fossem parafusos nas vértebras, e depois tem esse ferro lateral ou vertical para vocês aí segurar, para que segure que essas vértebras não voltem a se fundir e tenha um espaçamento ideal entre um disco e outro. Isso chama-se artrodese. Bom, o que a gente faz no nosso consultório, né? Bom, meridiano da bexiga, para vocês terem uma ideia, volta aqui para mim um pouco, Xerec. Para vocês terem uma ideia, o meridiano da bexiga é o maior meridiano que percorre o corpo, né? São 67 pontos homolaterais, 67 de um lado e 67 de outro lado. Na coluna vertebral, ele desce, próximo à coluna vertebral, sobe de novo e desce de novo. Tá? Quer dizer, ele desce duas vezes de um lado e duas vezes de outro, com a coluna espinhal no meio. E ainda corre pela perna, indo até o dedo mínimo, né? Ponto unguial, B67, é o último do pé, né? Dos dois lados, dos dois pés, das duas pernas. E passa pela cabeça, enfim. Então, toda a patologia ligada à coluna vertebral, a gente trabalha com o meridiano da bexiga. Vamos lá. Antes disso, coloca nossas mídias eletrônicas, porque vai acabar o nosso programa já, Xerec. WhatsApp para marcar horário. Manda um texto, tá? Eu estou atendendo, estou produzindo coisas, estou em curso, palestras. Manda um WhatsApp, chega aqui, eu recebo a mensagem, assim que possível eu respondo. Entre uma consulta e outra, eu sempre respondo, tá? Então o WhatsApp é este aqui, 97719-2266, tá? Em São Paulo, 11. Que mais, Xerec? A loja virtual tem produtos da Nova Ciência, principalmente o Hidro Vitalis para desintoxicação de metais tóxicos, vírus, bactérias, protozoários, prions. Tá? Ele é muito interessante, eu estou aplicando no consultório para os meus pacientes, eu aplico em mim mesmo, né? E tem pessoas às vezes que vale a pena até em casa. E os terapeutas que quiserem, tem o Grange, que liga no computador, tem mais de 3 mil itens para você escolher a desintoxicação, e tem o Mini, que é para uso doméstico, que também é bastante interessante, tem nove programas, tem um espectro muito grande de atendimento. Tem o Instagram, @jcbaldan.acupuntura, e os dois canais no YouTube, tá? O João Carlos Baldan e o Além de Agulhas. João Carlos Baldan e Além de Agulhas no YouTube, onde esse programa e outros todos dos saludos estão disponíveis. Tem o site www.jcbaldan.com.br e acabou. Então, voltando à nossa imagem, tenho mais 2 minutos? 1 minuto. Rapidamente, meridiano da bexiga, a gente trabalha. São 67 pontos, como eu falei, começa no olho, passa pela cabeça, desce pela coluna duas vezes, uma de cada lado, tá? Nós estamos vendo aqui de um lado, mas o outro lado também passa os meridianos, chegando até o pé.
Tem os, olha aqui, ó, uma acupuntura. Aqui são umas receitas prontas para artrite de ombro, artrite de colo, artrite de mão e dedos, cadeira que é os. Enfim, os joelhos. Olha o tratamento para ciática, tem pontos escolhidos para dor ciática, dores em geral, tá? Então, acupuntura, hérnias, olha, hérnia discal, receitas para hérnias discais lombares, cervicais, hérnias estranguladas, isso é tudo de receitas de pontos de acupuntura reconhecidamente excelentes para tratamento. Para lombares, está aqui é lumbago, né? Porque esse livro é feito por um médico argentino. Para lombalgia, né? Tratamentos para dores lombares e hérnias de discos também, tá vendo? Hérnia discal, discopatia, nós temos cervicais e etc. Então, a gente tem que evitar para problemas de coluna, desgaste discal, aumento da mobilidade local e distribuição assimétrica da carga, aumento da mobilidade nas facetas e desgaste precoce que pode ocasionar osteoartrite, e a retrolistese ou a espondiolistese, mais osteófito, que causam problemas do canal. Bom, esse sou eu, João Carlos Baldan, faço acupuntura, terapia neural, ortobiomolecular, detox, frequências, EFT, etc. Consultas, como eu disse, pelo esse WhatsApp 977192266 ou pelo e-mail clinica@jcbaldan.com.br. Voltando aqui para as despedidas finais, eu agradeço a atenção, o comentário dos seus programas no canal do YouTube. Gostando, dá um curtir, divulgue para os seus amigos. Próxima segunda-feira nós vamos dar continuidade com o Dr. Rodrigo Ventisink, que veio aqui falar sobre remoção segura de amálgama da boca e contaminação por mercúrio. Veio um palestrante internacional para o Congresso Internacional que esteve aqui na semana passada na Quantum Bio, que a gente trouxe aqui, inclusive, um dos entrevistados foi o palestrante internacional, ao ver a palestra do Rodrigo Ventisink, foi se consultar com ele para remover os amálgamas de mercúrio. Ou seja, as pessoas vêm aqui para o Brasil para dar palestra e acabam aprendendo e se tratando aqui em nosso país. Como se vê, nem tudo está perdido, e na área da saúde nós estamos crescendo. E nós estamos acompanhando tudo isso. Muito obrigado pela sua presença. Excelente final de semana e até a próxima sexta-feira, 14 horas ao vivo, aqui na UTV. Até lá.